bom futebol Ed Schmidt. E o ano que vem vai ter novidade. A gente está tentando aí ver se a gente profissionaliza aí para uma B1, né? Já tentar devagarzinho, dar o passo, o tamanho da perna, não pode querer a mais do que a gente pode. Mas a gente vai tentar ir para B1 ano que vem sim. O Wellington que está sendo apontado aí, não só para a TV Globo.